Vamos ver agora o canudo, tá mais alto ainda. É, Polaca, meu Deus do céu! Minha nossa, tá chegando pra perto de nós! Ele tá vindo pra cá, Polaca! Eu achei que ter pegado o carro e vazado! Ei, vamos pra dentro do carro! Vamos vazar daqui? Não, não dá dentro não. Hã? Acho que a gente pega, derruba nós aí. Ei, será que não dá tempo, Polaca? Derruba nós aí, moço. Hã? Derruba nós aí. Tá doido, e nós. Tu vai lá de cima pra cima pra baixo. Pois é, a gente tá. Ele vai puxando pra cima, né? É. Wow.